Fala galera, eu sou o Capitão Bruno Rangel e muita gente me pergunta como é que é feito o processo de formação de oficiais do Corpo de Bombeiros. Como eu faço para passar na prova? Quanto que ganha, né, um cadete? Quanto que ganha um oficial do Corpo de Bombeiros? E eu vou lançar um curso em primeira mão para vocês de como passar na prova de oficiais do Corpo de Bombeiros. É o guia definitivo de aprovação do CFO Bombeiro pela UERJ. E o lançamento vai ser uma aula gratuita nesta quinta-feira, às 20 horas, onde você vai ter acesso a todas essas informações e vai poder conhecer um pouquinho mais do nosso curso. Se inscreva no canal, fica ligado no link da descrição. Grande abraço, até quinta-feira, às 20 horas.